Estou aqui na noite deste domingo, dia 9 de maio de 2021, aqui na L115, na entrada do residencial Agreste, em Arapiraca Lagoas, onde um homem sofreu uma queda de moto e ficou ferido. E vamos só que estava no circuitinho, e passa aqui no local, sentido centro de Arapiraca, ele abriu na curva e perdeu o controle e caiu na pista com escoriações. Aí popular acionaram o SAMU e agora vai caminhar a vida para o hospital de emergência com ferimentos. Acompanhe as imagens.